put it back, whatever. Azul é uma escola. What happened to this school? It got bombed, direct hit right above the front door. That's where the big ceremony would have been. Uma escola. And they hit five schools specifically targeted at the same time in the city. Agora chegámos aqui ao mercado de Donetsk, o mercado central. A aparência de normalidade aqui pode ser enganadora, porque este mercado já foi atingido várias vezes e vamos aqui espreitar. I mean, they're shooting like from fucking Mariinka. They were trying to hit the church, but they overshot it just a little bit. So it's hit the... Why the church? I mean, what's the interest of hitting the church? It's because they're Satanists, bro. It's, I mean, they're genuine Satanists. And that, I mean, what more... And, they bombed this church. Easter, which is the most holiest day of Orthodox, Russian Orthodox. And on that night, everybody goes like from 11 o'clock till 4 o'clock in the morning. Okay. And they bombed the churches on that night. Okay. And no military targets on this church? No, of course not, dude. Of course not. E estamos aqui agora dentro do mercado. See right here, this is where it hit. Aqui já taparam, mas é uma carteira de um míssil, um foguete, um rocket. Is a rocket or artillery shell? It's a grad rocket. Grad rocket. E mesmo aqui no centro, portanto conseguem imaginar. When you look at a hole, at a shell crater, you can tell what it was that hit. You know, you can tell from this it was a grad. I mean, there's, of course, it's a long tube too that gets left. But you can tell what direction it came from. By looking at this hole, you can tell this came from that direction, which is like towards Avdiivka, Aputnoy. Where we are hearing the most of the rumble today from. Okay. So, you know, like when the Ukraps, Western propaganda, and they say, oh, you know, it's the Donetsk, you know, the Russians are shelling themselves for propaganda. Yeah. You know, which, how ridiculous would that be? But, you know, this proves it's a lie, you know, because that way is towards where the Ukrap positions are, you know. Yeah. Shops is like, you know, somebody's whole living, you know, and everything, like small businesses, yeah, small exactly, private businesses, exactly. And everything that was inside was blown up, burned up,
you know. You could see the piece of shrapnel just ripping the side of the shit. Кошка. And still, although this happened now more than once, people keep coming here and afraid. Here we go around the store. I want to go inside the shop. Yeah. Temos lojas, apesar deste mercado ter sido atingido várias vezes, as pessoas continuam a vir e a fazer aqui a vida normal. Mas pronto, o que eu posso dizer é que garanto que aqui não há alvos militares e nem sequer militares se vê, quanto mais alvos. Portanto, eu já tinha ouvido esta história muitas vezes. Agora vim confirmar com os meus próprios olhos. I had a really good friend. Him and his mom sold stuff in this shop right here. I guess it's closed now. I guess it just got too dangerous for him to work here. You can buy all kinds of stuff here. Yeah. O dia hoje está. Eu hoje nem sequer precisei de trazer o casaco, o dia está espetacular. Devem estar uns 16 graus aqui fora. E aqui podemos comprar todo o tipo de bens. Estilo militar, estilo civil, todo tipo de bandeira de Donetsk. Temos aqui um gato. Sonho hoje. Eita. Tchau. Mas é um mercado bonito. Russell, do you have any... Do you have any idea when this building was built? But, Probably after the war. After World War II, you mean? Mm-hmm. Portanto, é um edifício soviético. Robusto. Já com os belos anos, vê-se. Mas... bastante robusto e ali à frente até tem ali uma decoração artística. Várias vezes alvo de ataques por artilharia de rockets, MLRS, e neste momento está calmo, isto normalmente está cheio de gente, mas porque fomos ali a outros lados e então quando se trabalha cedo, de manhã, é basicamente como a praça, Portugal, e então já não apanhámos as bancas, apenas está uma ou duas bancas abertas ainda. Aqui conseguem-se encontrar produtos frescos, todo o tipo de produtos, produção local, como estas maçãs, foram deixadas aqui, mas o mercado é grande, reparem, isto tem
tem este, este espaço central, tem aqui várias aulas. Ainda apanhámos aqui algumas bancas de produtos frescos, abertas a esta hora. Como podem ver, está tudo bem abastecido. E este sítio onde impera, esta, onde está esta aparente normalidade, pois é decorado com buracos de estilhaços, como é evidente aqui no teto e na parede. Claro, nunca é. Hey! Hi! How's it going, brother? Good to see you, yeah! Good to see you too, man. Yeah. Today sounds like November. We did a great socialist revolution in Iraq. For us to have a small meeting in our building here. Ah, so very good. For us to speak with us about the role of the revolution in our history. It was a great performance, you know. This is Benny, known as Chorny Lenin, Black Lenin. Ponte Preto. He's a communist, he's Portugal. Ah, Portugal communist. Real, he's like a communist party member. Yes. Deputy of his town. He's What are you doing here? You are a journalist, yeah? No, I'm just a person that want to see this with my own eyes. I have no professional journalist wallet, but I want to film and report just the same. I think I can do this very as well. It's very important for, you know, for the international society to know what is happening in Donetsk. You know, the war crime of these Ukrainian faces, they are shooting every day, people are dying, you know, buildings are destructed, and you know, this is a terrible violence, and it is, you know, it is organized by US and UN imperialism, the same as in Palestine, you know, now, the same great, you know, problem there, you know, ten thousands of people died, you know, and a lot of destruction there, and, you know, Blinken had been in Israel recently, and he's against the peace agreement, you know, and Netanyahu also said we are against to sign a peace agreement, despite the all society, and you know, the General Secretary of UN, he has also asked, he demands to stop this, you know, this military conflict, but the Israeli The fascists, you know, the enemies of Palestine are our enemies too. Yeah, the same. The same genocide is here in Donbass as there in Palestine. It's world imperialism, you know. It is led by U.S. and U.N., the greatest billionaires, you know. But we thank Russia that Russia supports us, supports Donbass people, and also Russia supports Palestine, Это правда. Да. Спасибо большое. A normalidade convive com estes buracos todos aqui de ataques. E aqui podem ver que não foi nada bonito. Quando chegou aqui uma encomenda vinda do lado ucraniano, em pleno coração de. E aqui está o buraco, que entretanto já foi tapado. This is recent too, man. Este ataque foi mais recente com o outro, mas como podem ver, a pontaria é nem sequer caiu em cima de uma das lojas ou nada, caiu mesmo no sítio onde as pessoas caminham. E claro que a explosão, o raio da explosão é visível à volta. Numa zona civil. Completamente. Os telhaços, quando pensamos que podemos estar abrigados, é tão simples como até aqui o poste, que é de metal, entrou aqui, saiu por este lado, corta como manteiga, e aqui podemos até ter uma noção da espessura do metal.
não é agradável. E continuamos aqui a nossa digressão por Donetsk. Ao volante, Russell Bentley. À pendura, estou cá eu, que não vale a pena mostrar. E é engraçado a interação que vamos tendo. O Russell é tipo rockstar aqui. As pessoas param na rua, reconhecem-no e vão falar com ele. E vão pedir para tirar fotografias com ele. E pronto. E ele está, dedicou estes dias só para me receber e para andar aqui comigo. E entre outras coisas para garantir a minha segurança. Não é que seja preciso segurança das pessoas aqui de Donetsk, segurança de visitar os sítios certos, às horas certas, para não sermos contemplados com um obus ou um míssil Grad vindo do lado ucraniano. Looking for a parking place. How about on that side? Yeah. Say that again. They don't have McDonald's in Russia, but they have in Donetsk, they have Don Mac. They got three of them. It sells the same kind of garbage as McDonald's in the States. Exactly the same, just a different name. Don Mac. I love the copycat versions. E estamos aqui no centro de Donetsk, na Praça Vladimir Lenin. E a vida é normal, é tranquila. O dia hoje está espetacular, tenho que dizer. E com isto vocês não se ponham para aí a dizer que a Rússia ainda é comunista. Não, senhor, infelizmente não é. O que acontece é que a história é preservada, a memória é preservada e praticamente 90% da infraestrutura existente nesta belíssima cidade tem uma organização brutal a nível de trânsito, a nível de transportes públicos, e muita desta infraestrutura e desta organização é da era soviética, e muitas das pessoas aqui têm orgulho disso, orgulho do seu passado. Porquê é que eu vim a Donetsk? Vim porque muitas são as histórias que se contaram no início do conflito, e não estou a falar de 2022, estou a falar de 2014, a seguir ao golpe do Maidan. E então muitas são as histórias que se ouvem sobre as atrocidades russas e violações de direitos humanos e tal e tal e tal. Mas ainda agora encontrei ali, por falar em democracia e na falta de liberdade aqui, ainda agora encontrei ali um imigrante. Por acaso não sei. Ele é. E que nos deu o testemunho de. Foi um encontro ocasional, não estávamos à espera, andávamos ali no mercado. E este imigrante tinha as suas críticas relativamente à Rússia. Era crítico do governo russo e encontrou-nos, reconheceu o Russell e começou a falar connosco sobre isso e grandes críticas à democracia, ao processo democrático, etc, etc,
Mas no final disse que mas o papel da Rússia na geopolítica mundial, no combate ao imperialismo, que tem causado devastação e causa, e neste momento vemos o resultado, mais um dos resultados neste momento em Gaza, e ele valorizou bastante o papel da Rússia, apesar de todas as críticas, e portanto não, o que eu quero dizer com isto é que ele não teve qualquer pudor em fazer ali abertamente em público criticar o sistema político, o governo, enfim, os problemas, porque isto não é, obviamente, isto não é nenhum mar de rosas. Não existem sistemas perfeitos, não é que isto aqui é tudo bom e no Ocidente é tudo mau, nada disso, nada disso. Mas o que é certo é que aqui eu sou livre de andar aqui na rua a filmar, a falar, quero que seja, sem qualquer tipo de constrangimento ou censura. E como disse, os únicos sítios onde fui impedido, ou nem sequer fui impedido, fui aconselhado a não filmar, foi no distrito de Petrovsk, que é um bairro que está mesmo junto à linha da frente, e portanto, porque há o perigo de geolocalização das imagens e depois do sítio onde nós estarmos servir de alvo. E ainda por cima os dias têm estado bons, os drones podem operar livremente para adquirir alvos para a artilharia ucraniana, e é assim. E estivemos ali no mercado a ver os sinais de destruição e os alvos, quer dizer, isto, o mercado é aqui perto deste centro, temos edifícios governamentais, temos edifícios oficiais, e os mísseis atingiram o mercado onde o povo vai às compras de manhã. E atingido mais do que uma vez. Quer dizer, isto é mesmo, não sei se conseguem ouvir as explosões, é música de Donetsk, é uma constante música. E continuamos aqui a nossa digressão por Donetsk. Ao volante, Russell Bentley. À pendura, estou cá eu, que não vale a pena mostrar. E é engraçado a interação que vamos tendo. O Russell é tipo rockstar aqui. As pessoas param na rua, reconhecem-no e vão falar com ele. E vão pedir para tirar fotografias com ele. E pronto. E ele está... dedico estes dias só para me receber e para andar aqui comigo, e entre outras coisas para garantir a minha segurança. Não é que seja preciso segurança das pessoas aqui de Donetsk, segurança de visitar os sítios certos às horas certas para não sermos contemplados com um obus ou um míssil Grad vindo do lado ucraniano. Na Porsche Sabois de la Ludmilla. Все, будет как 4 порции, один с собой. Понял. Bem. Let's go! Estamos aqui. Explosões lá fora e muito próximas. Okay. Onde estamos? O Russell está tipo. Está tipo gelo. Ok. E vamos para o abrigo. Porque o pé das janelas não é seguro, vamos para a cave. O que está a acontecer aqui é que os ucranianos estão a disparar rockets para o centro da cidade. Porra.
e alguns dos rockets estão a ser interceptados pelas defesas antiaéreas. E portanto, estamos a descer para o andar de baixo, o terceiro andar não é confiável. E o que acontece aqui é que eles disparam uma salva de artilharia para um ponto e esperam que as coisas acalmem e que o socorro chegue e depois voltam a disparar. E foi o que aconteceu. Viemos para a cave, voltámos para cima e outra vez. As pessoas aqui, surpreendentemente, já estão muito habituadas a isto. Ouve-se lá fora. Ну, на первом этаже или в подвале? Людмила, да. Can you explain what just happened here? Shelling the center of Donetsk. PVO worked several times, but several rockets hit. Okay. We are not going to film because no, we are gonna correct Ukrops. Yes, this is one important thing is that people tend to like want to publish this firsthand, even here people here in Donetsk, and they make a huge mistake because they are correcting the artillery targeting because they are telling exactly where it hit, and so yeah, this is this is the Ukrops tactic since 2014, as my husband told me that they tried to hit the second time the same place to kill more people who come to save who was yes. wounded. Usually it's emergency service, like firemen, ambulance. Yes, people that come to help, that come to aid, and then they shell, yeah, they shell those people. And we are talking about the center of Donetsk, we are talking about a place where there are no military targets. And I'm not going to say now, well, I'm not going to, this video won't be published now anyway, but I'm not going to mention where it hit. I just say it's the center, and we just been there this morning mm-hmm. for a walk, and everything seemed quiet, only explosions afar in the Avdiivka direction. And yeah, so we gotta take protection here on the basement. Mm-hmm. Thank you. This motor is the fucking thing there. Сейчас, во. Yeah. Okay. Estávamos aqui a ter uns problemas a reabastecer de gasolina. Isto é... Como é que eu ia dizer? Vamos agora jantar fora. O centro de Donetsk foi bombardeado ainda agora. E o que é que se faz? Eu perguntei ao Russell, então agora o que é que vamos fazer? E ele disse, agora vamos jantar. E é assim a vida aqui. Perguntei se devia deixar as minhas coisas mais valiosas em casa, poderíamos não voltar. Ela diz, tanto faz, aqui é tão seguro como para o sítio onde vocês vão. E estamos a falar de zonas civis. É isso, até já. The fucking roads in this town used to be notoriously bad, and I mean not like blow your tire out potholes, but like fucking ruin your rim, you know? Wow, the birds. Gross, bro. I've never seen so many together. They're well fed around here. Laugh.
Estou aqui na companhia de veteranos de guerra. Temos tido assim um maior jantar. Eu não os filmo porque, por uma questão de respeito, eles pediram para não aparecer. Eles agora saíram aqui. Estamos aqui numa cabana de madeira. Este restaurante tem essa modalidade, eu não conhecia, que é várias cabanas. Encomendamos o jantar. Quando chegamos cá, a mesa está posta. E é como um jantar privado entre amigos, é como se estivéssemos em casa. E eu fui recebido aqui. Eles são todos veteranos de guerra. Viveram histórias incríveis, brutais, na frente de batalha. Todos os membros, todos os veteranos que aqui estão, são de uma unidade comunista. São da unidade de Sud Vremeni. Eles serviram juntos. O Russell esteve com eles. E ele é bastante respeitado nesta comunidade. E estas pessoas têm todas um passado bastante duro. Mas há uma coisa que têm em comum, que é a amizade, a lealdade. E ambos, todos amam a Federação Russa e identificam-se como russos. E honraram, porque isto é um clube, tenham isto em atenção, isto é um clube restrito. Não é qualquer pessoa que vem aqui. E eu tive a possibilidade de vir aqui, consegui conquistar e obviamente não quero desiludir a confiança do Russell, que me introduziu a estas pessoas. E percebe-se, porque isto é a antiga Ucrânia, agora é a Rússia. E eles são convictamente. E são pessoas daqui, que trabalham, isto é povo. Não é treta, não é, não são obrigados. E eles são livres, eles criticam, eles falam abertamente. E são duros, não têm medo. Aqui não há medo. E tem pessoas que já se confrontaram com a morte muitas vezes. E então há aquela coisa, ai, têm medo que venha a repressão policial. Não, aqui não há. Se for preciso, eles põem a polícia na linha. E esta é a realidade aqui. E há pouco, ainda agora, há coisa de meia hora, bombardearam o centro de Donetsk outra vez. Nós viemos aqui a outro sítio, que eu não vou dizer. I'm making silence for respect for the... Half an hour ago, 30 minutos atrás, estávamos aqui a comer, estamos aqui é bom, aqui está-se bem. Ouvimos as explosões longe, tranquilo. E no centro de Donetsk morreram 11 pessoas, há meia hora atrás. Um míssil americano, HIMARS, MLRS, não é HIMARS, Wonder Weapon, all happy because they are aiming at civilians. Estão a apontar isto, estes mísseis, para o centro de Donetsk. É isto. Não, é pá, não sei o que é dizer mais. Foda-se. Estou aqui no sítio. Obrigado. Voltámos, regressámos, estamos aqui juntos, corremos o mesmo risco e agora vamos beber um medronho da Serra de Monchique. Foda-se. Foda-se. Uhum. Foda-se. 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 Foda-se.